Olha, uma guarnição da Polícia Militar da cidade de Alto Alegre, comandada pelo sargento R. Costa, fez a condução de 4 elementos, estava nesse carro aqui, ó. Cidade de Alto Alegre, a placa é do governo federal. É, carro do Bolsonaro, como vocês podem ver, Brasil, placa oficial NAH 5075, carro do governo federal, a placa oficial aqui do governo Bolsonaro, né? Mas só que diz que o carro foi roubado. Os 4 elementos estão aqui e um deles é soldado do exército brasileiro, estava no carro oficial, o carro de Bolsonaro, meu irmão. E eles foram conduzidos aqui, soldado lá em Teresina. Nós vamos tentar conversar com ele. O que é que você fazia aqui na cidade de Bacabal? Esse carro, de quem é o carro? Estão cobrindo o rosto, mas todo mundo já sabe, já viu, já não adianta mais cobrir. Por que você não quer falar? O teu carro está arrependido? Eles são suspeitos de estar levando drogas para a cidade de Alto Alegre. Esse daqui é da cidade de Alto Alegre. E esse carro aí, de quem pertence esse carro? De nada, não. Você já conheceu o soldado aqui há muito tempo, você? Não. Conheceu ele hoje, foi? Você é mudo? Você tá ouvindo o que eu tô falando? Tô não. Tá não, você é mudo. Não, não quero falar agora nada, não. E esse carro oficial aí do governo aí? Sei desse carro aí, não. Bolsonaro não vai gostar. E esse carro aí, quem é o carro? Vamos conversar com esse outro também, esse camisa azul que é de Teresina, né? Teresina aqui também, parceiro do soldado. E esse carro, de quem é o carro? Não tenho nada a falar desse carro aí não, meu senhor. E você tá fazendo o que desse carro aí? De quem pertence o carro? Você tava de carona com ele, né? Você conhece o soldado? E esse outro aqui, parece que sou um laranja lá de Alto Alegre, né? E esse carro aí, você já conhecia os dois já? Você já tem passagem pela polícia? Aí, estão surdos e mudos aqui na delegacia. Calma aqui. Quem olha assim parece 4 anjinhos aqui, ó. Na parede das lamentações aqui, ó. Com a mão no rosto. Para eles aí, não estou mostrando o rosto. Todo mundo já viu ele. As imagens vão para Teresina também. Esse de camisa listrada é soldado do exército em Teresina, do estado do Piauí. Estava nesse carro aqui. Nós vamos conversar com o sargento J. Costa, que vai dar mais detalhes sobre essa condução desses 4 elementos. Sargento, como foi que a polícia chegou até esses 4 elementos? Rapaz, hoje, por volta das 18h30, tivemos informações que na rua do Pesquipag tinha um carro numa atitude suspeita, né? Eu e minha equipe começamos a andar lá no bairro Santa Luzia. Não logramos logo o êxito de primeira e nós começamos a andar no bairro. E próximo a uma boca conhecida lá como Boca do Cocó, um dos maiores traficantes lá de Alto Alegre, nós avistamos esse veículo. E esse veículo, você já porque tem uma placa Brasil, placa do governo federal, um carro oficial, né? Pelo menos a placa. Justo. Aí, como eu tinha informado, né? Nós averiguamos o veículo e montamos uma campana, né? Mais ou menos depois de 30 minutos, esse veículo saiu e nós fizemos um acompanhamento dele na rua Santa Luzia e fizemos abordagem. Para nossa surpresa, dentro desse veículo tinha um cidadão que se diz soldado do Exército Brasileiro, né? Fizemos uma abordagem, comuniquei meu comandante e apresentei ele na delegacia. Ele mostrou algum documento que era soldado? Ele mostrou ali uma cédula, tá entendendo? Que se diz ser do EB. Mas o carro é roubado, alguma coisa assim? Depois de meus policiais fizerem ali uma consulta, o carro é roubado na cidade de Teresina, no estado do Piauí. E eles chegaram a relatar o que para vocês no momento da condução dele? Chegaram a falar alguma coisa de quem era o carro? Tudo o que eles estavam fazendo na cidade de Alto Alegre? Segundo o mecânico, ele disse que veio fazer uma avaliação. Diz ele que é mecânico de máquina pesada, veio fazer uma avaliação em um trator, né? Isso de Teresina também, camisa azul. Positivo. São 2 de Teresina e 2 da cidade de Alto Alegre. Positivo. E, sargento, e quem é que estava nessa operação dos policiais? Estava eu. Eu não gosto de falar o nome de meus patrulheiros, certo? Tava eu e essa equipe aqui da Polícia Militar de Alto Alegre, né? A GU de hoje.
Aí quer dizer que aquele outro de camisa azul, ele veio para fazer manutenção em máquinas pesadas na cidade de Alto Alegre. Mas estranho que já à noite... E numa boca de fumo. É estranho, né, Tony? Para nós, né? Aí a gente acha que ele deixou droga nessa boca de fumo. É polícia nas ruas, bandido tá nas ruas. Positivo, como você sabe, nós não tínhamos mandado de busca e apreensão, nós não batemos na boca, mas brevemente a gente vai fazer uma visita para ela. Aí, a fala do sargento J. Costa. Vamos voltar a conversar. Esse rapaz aqui que está cobrindo o rosto, todo mundo está vendo o rosto dele, diz que ele é mecânico de máquina pesada. Veio de Teresina, de um carro oficial de Bolsonaro, placa Brasil, e estava lá, diz que meia-noite em uma boca de fumo. Rapaz, que tipo de máquina você faz manutenção? Ele não quer falar, mas no braço dele aí a pulseira de Roberto Carlos. E o policial, o soldado do exército, que era para defender a sociedade, o país todo, está aqui preso num carro oficial de Bolsonaro. E ele está aqui, ó, na delegacia, preso, foram conduzidos e serão ouvidos pelo delegado de plantão da cidade de Bacabal. Nós vamos mostrar aqui alguns documentos deles aqui, ó, documentos, algumas coisas deles aqui, pertence deles aqui. E eles não quiseram falar aqui, ó. Não quiseram falar nada. Vamos mostrar a carteirinha dele aqui. Uma carteirinha aqui, ó. Ele disse que não quer para mostrar, mas ele não quer falar. Parece que a documentação dele parece que é fria. Mas os quatro foram apresentados aqui na delegacia pela polícia, como ele sempre diz. Polícia nas ruas, bandidos atrás das grades. Repórter Rai Lima, para a TV Difusora.